aí, galera? Tudo beleza? Então, estamos aqui para mais um vídeo no nosso canal. Sim! Isso! Isso! Piada interna, né? Estamos aqui agora para falar um pouco sobre a igreja, né? Ficamos um pouco afastados desse tema. Hoje nós vamos falar sobre algumas coisas que a gente aprendeu com a nossa caminhada sobre a missa. Isso! Né? Algumas coisas que a gente fazia errado e acaba que muita gente também acaba fazendo errado, é natural até, mas que a gente descobriu com o tempo e consertamos, né, um pouquinho. Então, vamos lá. Não, antes de tudo, vocês vão curtir o vídeo, se inscrever no canal, porque ela é assim, ela... Se inscreve se quiser. Se quiser, não, ela vai se inscrever de qualquer jeito, tá vendo? Se inscreve. Porque temos muito, vamos ter muito mais vídeos sobre a igreja. Sobre temas polêmicos que existem dentro da igreja, vamos falar sobre isso. Vai surgir aí aborto, vamos falar sobre isso. Inclusive, comentem a respeito do que vocês querem saber. Se a gente puder responder, a gente vai estar fazendo, né? Estudando e buscando para poder passar a melhor informação possível. Quatro coisinhas básicas, que às vezes passa até despercebido, né? A primeira delas é: não existe amém após o Pai Nosso. Nossa, muita gente fala o amém, principalmente quando o Pai Nosso não é cantado. Eu comecei a perceber ultimamente que, tipo assim, pô, quando é cantado as pessoas não falam amém. Só que na última missa, não sei se você percebeu, uma pessoa, na verdade era mais de uma, porque foi meio que um corinho, falou assim, amém, cantando também. Aí eu fiquei, gente... E aí, vocês podem perceber que quando é cantado, No hino, não tem amém. O ministério de música que tá ali cantando, quem tá conduzindo as músicas, eles não cantam o amém. Então, calma aí, vamos pensar. Tem algum motivo, né? Mas por que não tem o amém? Você sabe? Sim. Por que? Explica pra gente. Porque o amém é usado para final de oração. E na missa, o Pai Nosso não termina no mais livrai-nos do mal. Se você parar pra perceber, o padre continua. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Então, o padre, ele continua a oração do Pai Nosso. Não é a oração do Pai Nosso, né? Assim, aquela oração ali é o início. O Pai Nosso seria o início. E o padre continua com o segmento das orações. Então, nos atendemos. Não se fala amém após o Pai Nosso na missa. A missa é o mesmo sacrifício que ocorreu na cruz há 2000 anos atrás. Então, nós devemos ter o mesmo respeito, nós devemos nos colocarmos ali na presença dele. Como no se Calvário gente... mesmo, se a gente, como se a gente estivesse observando, porque de fato estamos. Mas muita gente não percebe isso, vai na missa, fica de conversa, não presta atenção no quão importante está acontecendo ali, que o sacrifício está sendo ali, que Jesus vai ser imolado ali novamente. O sacrifício da cruz, há 2000 anos atrás, foi onde ocorreu a redenção dos nossos pecados. No sacrifício da missa, ocorre a graça da nossa redenção. Então ali, nós podemos observar que na missa ocorrem todas as graças. Existem muitos relatos da vida de santos, da vida de muitas pessoas que conseguiram milagres após a missa, durante as missas, colocando como intenção. Então é também algo a se observar. Sim, e com isso já vamos para a número 3. O momento do ofertório, pessoal, não é um intervalo. Outro momento também. O momento da paz de Cristo também não é um intervalo. Meus irmãos, você não precisa se atravessar de uma ponta a outra da igreja para desejar a paz de Cristo para alguém. Porque aquela pessoa já foi, com certeza, já recebeu o desejo da paz de Cristo por alguém. Pare para pensar. Se você dá a paz de Cristo para a pessoa da sua frente, pessoa que está atrás de você, de um lado e de outro, acabou. Todas as pessoas vão receber a paz de Cristo. Então, a gente não precisa ficar indo de um lado para o outro. Ah, não, mas meu amigo, mas minha namorada, mas o meu tio, minha tia estão lá do outro lado. Não, não precisamos fazer isso, tá? Inclusive, tem algumas igrejas que já pulam essa parte. E deixam para o final, porque as pessoas, por não compreenderem isso, acabam por deixar aquele momento um momento de bagunça. Logo depois vem o cordeiro, que é um momento muito importante. E como a gente estava falando, era sobre o ofertório, tá, gente? Intervalo. Peraí, o ofertório é a parte que passa as cestinhas.
ignorantes. Assim, não, ignorante. Para as pessoas se identificarem. Isso. Mas o momento do ofertório é onde se oferta o pão e o vinho, onde o altar está sendo preparado para a imolação do cordeiro. Então não é um momento de intervalo para que a gente fique viajando, dispersando, conversando, mexendo no celular. Naquele momento está acontecendo tá, é o preparo. Então a gente tem que contemplar aquele momento. A gente tem que observar. Se a gente observar todos os pontos da liturgia, é algo muito grandioso. A gente consegue perceber a presença de Deus no simples e no que é muito importante. Devemos prezar pela liturgia. Não é mesmo? Sim, Senhor. Segundo a instrução geral do Missal Romano, durante o ato penitencial, não ajoelhamos. O ato penitencial é logo no começo da missa, onde a gente pede perdão pelos nossos pecados, né? Não é porque a gente pede perdão dos pecados ali que não precisamos passar pela confissão. Lembrando, para comungarmos, devemos estar em estado de graça. Devemos estar sem pecado mortal. Em dia com a confissão. Sem pecados, carregando pecado. Voltando para o ato penitencial, nesse momento não deve... Muita gente, inclusive a gente, já fez isso. Até eu buscar aprender, porque... Eu até assim que... Faz é sentido. Exatamente. Se a gente parar e pensar, não, eu vou me ajoelhar porque vou me entregar porque melhor. Ao se ajoelhar é um sinal de súplica, né? E de um pedido. Então, faz um certo sentido. Porém, não é o correto, porque existe um documento onde a igreja diz deve ser feito dessa maneira. Então, se a igreja diz para ser feito dessa maneira, a gente faz. Só que existe uma abertura, uma brecha, onde diz que devemos seguir também os costumes da nossa paróquia, os costumes da comunidade. Porém, no, até onde nós conhecemos, não existe nada que diga que dentro do ato penitencial devemos estar de joelhos. Lá no, na Instrução Geral Romana, se alguém quiser pesquisar um pouco mais, ali ele diz também onde devemos ficar de pé, onde devemos ficar sentados, onde devemos ficar de joelhos. E o ato penitencial não está escrito ficar de joelhos. Ato penitencial não está ali. Com isso, se ficou alguma dúvida, podem comentar que a gente vai responder à medida do possível, né, que a gente entender. Conforme a gente for aprendendo mais, a gente vai compartilhando com vocês. Rezem por nós, por favor. Precisando muito da oração de vocês. Então é isso, pessoal. Muito obrigada, fiquem com Deus. Não deixem de ir à Santa Missa. Faltar a missa. Se na paróquia de vocês tiverem adoração também, se vocês conseguirem ir. Vamos lá. É isso aí. Quem não adorar? Não vai aguentar. E sigam a gente lá no Instagram também. Se quiser conhecer mais a gente, qualquer dúvida. Podem chamar pra conversar, a gente tá aí pra, conversar. Então é isso. Vai aparecer aqui o último vídeo que fizemos sobre a igreja. Vai aparecer o nosso canal pra vocês entrarem e se inscreverem. E é isso. Fiquem com Deus e até mais. Tchau.